a tática que anda muito apelona no momento. Vamos ver se a gente vai ter sorte. Já começamos com Ginolá Fantasia, hein? Tem o Ney também aqui, né? Tem Mbappé, Benzema. Mas a verdade é que todos eles têm cartinhas melhores tirando o Bailey. Então vou botar o Bailey aqui. Vai ser meio que descartado depois, tá? Já deixa o like, se inscreva no canal. E agora a gente tem o Hiker. Melhorou um pouquinho. SA. Pode vir o Benzema 99, hein? Aí veio o Gulitão, que também é bom. E tem o Puskas. Vou pegar o Puskas no momento, tá? Outro SA. Agora, Benzema 99. Manda. Romarinho. Pra que Benzema se eu tenho um Romarinho? Não é mesmo, rapaziada? Já deixa o like, se inscreva no canal e não se esqueça que eu vou fazer um sorteio. Não é, Moy? Olha a cabeça do Moy aqui, o carequinha, né, galera? Do EAFC 24, quando o jogo lançar lá no meu Instagram, tá? Lucas 10 Cordeiro. Esse meio campo tá horroroso, mas o sorteio vai rolar e vai ser maravilhoso. É isso. E, manos, mais uma vez, EAFC tá chegando, a gente vai ter bastante conteúdo da hora aí mês que vem. Falta pouco menos de um mês, na verdade, pro lançamento. Então fiquem ligadaços. Enquanto a gente vai montando esse time aqui bem mais ou menos, hein? Triste, hein? Eu pensei que essa tática ia ajudar a gente hoje, mas não tá ajudando, não. Eu acho que a gente vai ter que montar um time 2. A gente vai ter que... Nossa senhora. Ou o banco de reserva vai ser o melhor banco da história, ou a gente tá muito lascado. Porque o time foi muito ruim. Tirando o Figo, Puskas e o Hiker, o resto é descartado. O Walker. Começou aqui o goleiro reserva, o Walker. Beleza, melhor do que nada. Vambora. Aqui, ó, já tem o Dumfries. É, vai ser ele. Apesar de não ganhar entrosamento, deixa o homem aqui que ele é bom. Vamos lá. Preciso de 2 zagueiros. Lateral esquerdo é muita coisa. E ainda vem todo mundo ruim aqui, tirando o lateral direito que eu já tenho. Aí me quebra, né? Olha o lateral esquerdo que eu vou ter que botar, mano. Tá maluco. Sissocão. Essa tática não tem volante, mas ele aqui com certeza manda nesse meio campo mesmo fora de posição. Rapaz, mas que time horroroso. Na moral mesmo, eu tô tentando dar um jeito aqui, mas eu não vejo outro destino a não ser um time novo. Vlahovic já tem atacante bom. Cara, não vem Futs, não vem ninguém atrás. Tipo assim, um cara brabo, não veio no banco. Tipo, brabaço mesmo, diferenciado. O cara que faz diferença no jogo. Já tô até pegando qualquer um aqui, porque, mano, esse time eu larguei de mão. Aí vem o Sancho e o Benzema. Deixa eu botar o Sancho no time. É o Xarai, apareceu 80 vezes, não aguento mais ver a cara dele. E aí sim, o final que foi bom, né? Com Pelé 99 e Ronaldinho. Mas a gente vai ter que montar outro time, que esse time aqui ficou muito ruim. Estamos aqui escolhendo a tática para a segunda tentativa de time bom. Mas olha só, as táticas não me animaram muito. Eu vou pegar essa aqui que é diferente. Vamos ver se vai dar certo. Começamos aqui com Eto'o 96. Não tem nem como encaixar ele na tática, mas deixa ele aqui. Eu queria jogador épico. Mas não é o que está acontecendo. Talvez hoje não seja meu dia. Talvez seja as táticas. Talvez não seja nada demais. Renato Sanches. Eu sei que tinha o Pedro ali, mas esse Renato Sanches aqui, mano, ele é bugado. Ele é muito bom. E agora a gente tem aqui o Merino. Tá. 2 jogadores ok no meio campo. O meio campo ofensivo com o Musiala ficou legal, 97. E agora o outro atacante. Neuer. Neuer, será, mano? Vou pegar o Miller, vai. Não, Neuerzinho. Foi mal, Neuer. Fica descansadinho aí, Neuer. Vamos lá, zagueiro. Varane. Esse Varane é bom. Parece que esse time tá melhor que o outro. Queria o Lúcio 98, hein, Donier? Quero testar o homem. Não testei ainda não, hein? Seria interessante se você mandasse. Peguei o Kipembe. E agora pro outro zagueiro vai ser o Gomes 96, que é muito bom de bola. Já na ala esquerda, ninguém. Vamos de Inter de Milan. E no gol, um Donnarumma 99. Mentira. Também ninguém. José Sá. Tá, ainda assim tá melhor que o time passado. Mas precisamos melhorar muita coisa. Opa, Donnarumma 99 já chega aqui, ó. E vira titular imediatamente. Precisamos de um ala esquerdo e um zagueiro. O zagueiro já vem ser titular e sai o Kipembe. Por enquanto o Kipembe fica por conta do entrosamento. Mas o Varane vai ser titular. Agora a gente ganhou um lateral esquerdo aqui que vai ser o Grimaldo. Ele vai ficar no banco por enquanto, mas vai ser titular também do time. Ginolá, Pelé 98, a gente tem o Musiala, mas aí o Pelé pede licença, né? E fala assim, Musiala, vai pro banco. O Musiala joga de meio campo central. Joga, então ele vai ser o nosso parceiro do Renato Sanches. Eu preciso de um atacante muito bom. Então a gente vai focar agora totalmente no atacante. Ainda veio o Casemiro aqui pra dar uma experiência pro time. Um líder. E olha só, Cavani, Neymar, Del Piero. E tem o Vini Júnior. O Neymarzinho aqui, confesso que me dá muita vontade de escolher ele, mas eu vou pegar o Cavani pra gente matar isso aqui, ó.
pronto. A gente fechou com dois atacantes bons, mas são dois atacantes mais pesados. Agora eu vou pegar o Spinazzola. É reta final, hein? Oh, outro zagueiro bom aqui, mano. Traz ele pra cá, vai. Deixa eu ver se ajuda. Numa dessa, né? Dá pra fazer um negócio assim. Rafinha, quadrado. Quadrado dá pra fazer ala direita no lugar do Eto'o. Foi ótimo. Acabamos com um problema também lá. E agora, o que do Nie mandava vai ser um bônus. Mas confesso que ainda não estou feliz com esse time. Tá, foi um time melhor? Foi. Mas não me deixou feliz e com vontade de jogar com ele. Então vamos montar outro. Conseguimos a tática God e o Pelé 99 já apareceu. Tudo bem que não tem ponta esquerda nessa tática, mas a gente dá um jeito de encaixar ele em qualquer lugar. Não tem problema. Vamos lá, a Yoran tem cartinha melhor que essa, né, Donnie? Então vamos pegar aqui o Gomes Argentina. Cara, o Gomes sempre aparece quando eu pego essa tática. Van Persie 96, interessante. Poderia vir um 98 ou 99. Não veio ninguém aqui, então vamos pegar o Melendo. E pra fechar no ataque temos simplesmente... Haaland 97. Aí eu gostei, tá? O Haalandinho ali eu gostei. Temos o Pelé pra usar também de meio campo ofensivo. Primeiro volante vai ser Busquets Futs, também gostei. Esperica, sabe tratar bem a pelota. O outro volante vai ser o Makelele por enquanto, mas espero que consiga carta melhor. Primeiro zagueiro deu ruim, rapaziada. Deu ruim, hein? Romagnoli, mano, que isso. Opa, Nesta já apareceu aqui pra brilhar. Na esquerda, hein? Poderia vir um Davis level up. Roberto Carlos. Ah, mano, sempre quando aparece Roberto Carlos, aparece o Baldé e eu fico, qual que eu escolho? Qual que eu escolho? Sempre a mesma história, porque, mano, é o Roberto Carlos, mas o Baldé aqui, velho. Vou pegar o Roberto Carlos hoje, vai. Tá cheio de icon o time, hein? Já na direita temos o Walker. Vai ser esse Walker que vai ser o titular no momento. E no gol, o Alisson 98. Não se fala mais disso. Pegar o Unai Simon. Preciso de um goleiro bom e precisamos de um zagueiro bom. O resto dá pra encarar. O goleiro bom vai ser Onana. É, Onana, titular por enquanto, né? Fiquei meio triste, precisava de um goleiro melhor. Ih, rapaz, mas pelo menos a zaga a gente fechou, hein? Córdoba e o Nesta. E o Lúcio 98 nunca aparece pra mim, impressionante. Aqui esquece, né? Ibanez, precisamos agora de um meio campo ofensivo. Apareceu já um aqui, tem até o Pirlo aqui, ó. O Pirlo joga de meio campo ofensivo? Não. Deixa eu pegar o Govou só pra gente matar esse problema. Pronto, mas a gente precisa de outro meio campo ofensivo melhor. Donieizinha do céu. Esse cara é o nosso meio campo ofensivo. Touré 97, o Pelé também vai jogar ali, então tá tudo bem. Agora a parada é o seguinte, veio até o Di Maria, mas se a gente conseguir um goleiro melhor que o Onana, vai ser tipo assim... Nossa, veio o Varane 95, mano. Que isso? A zaga já tá muito boa, tá ligado? A zaga já tá, tipo assim, absurda. O Nesta perdeu a... Só pra vocês terem uma ideia, né? O Nesta perdeu a vaga no time titular. Bizarro. Agora um goleiro bom mesmo, que é verdade, não vem, né? De Bruyne 94, poderia ser um 98 dele, não é mesmo? Ou 99. E até o Cavani 94 apareceu aqui, tá? Mas aí deixa o Haaland lá que ele cuida da frente. Corona 94, Lewandowski, Hakimi. Vamos de Corona, só pra dar mais classificação. Esse time aqui ficou bem melhor, hein? E ainda o Simmons, Chaves Simmons. Que cartinha da hora. Eu não lembro se eu testei o Simmons Foods. Olha, gostei, hein? Gostei. Gostei demais. Bom, o time ficou 94 de classificação e a parada é o seguinte, né? O único problema mesmo foi o goleiro. Mas tudo bem, dá pra seguir. Vou pegar aqui o Parker. O treinador deu um pontinho de entrosamento. E aí a gente vai pro jogo e a gente vai fazer várias alterações no início da partida, tá? Mas o time ficou bem legal, 94 de classificação. Pelé 99 e Roberto Carlos, uma dupla clássica do Brasil. Campeões do mundo. Esse é nosso adversário, hein? Tem o Alisson 98. Pelé vai ter que duelar com o Alisson 98. Pelé 99 contra Alisson 98. Vamos fazer as alterações aqui, ó. Pelé vai entrar na ponta esquerda. Vamos tirar o Govou, botar o Simmons. E o Makelele sai, entra o Touré. E Van Basten fecha a escalação do ataque. O cara tá vindo bem, hein? A galera pede o chute. Foi bem, foi bem. No começo de jogo ele já chegou com tudo. Roberto Carlos no primeiro pau é sacanagem, né, mano? Não dá, ele é baixinho, pô. Botei aqui outro pra ver se ajuda. Tô direto no goleiro. Jogando fora de casa, tá na tela. No gol, André Simmons, foi na velocidade. Ah, perdeu no corpo, mano. Nossa. Senhor Córdoba, foi driblado, foi secaço. No caso, eu, né? Foi jogado. A bola roda, roda de bem pé com qualidade. Ó, o Van Persie fora da área. No!
Nossa senhora! Que patada! 1-1. Bora, Van Persie. O jogado do Van Persie. Boa bola. Tá com o Walker. Olha, o Van Persie quase fez mais um golaço. Tá jogando muito, mano. E agora é o seguinte, a gente tem o Pelé, mano. O Pelé é uma apelaçãozinha aqui pra fazer esse escanteio aqui, mano. A gente tem o Haaland. Quase deu certo, falei. Vai, Haaland, vai, Haaland. Chegou bem. Pelé, de fora da área. Defesaça de novo do Alisson. Haalandinho. Nossa, que milagre. Haalandinho de novo. Ah, mano, vai pegar tudo. De novo o Haaland. Cata tudo, mano. Tem jeito. Bola mais atrás. Nossa, ele pegou de novo. Haaland. Agora foi pra fora. Cara, simplesmente 4 defesas seguidas. Ou 5, nem lembro. Pelé. Pelé, jogadaça. Ah, mano, merecia, velho. Boa bola. Haaland tenta ajeitar. Van Persie. Nossa, Van Persie não conseguiu fazer nada, mano. O contra-ataque tá desenhado, olha só. E agora, hein? Tem que pegar aí. O guarda Carlos já ficou pra trás. Boa. Não, nossa, que perigo. Caramba, Roberto Carlos perdeu a bola, mano. Que lugar perigoso. Nossa senhora, o Nana pegou. Escanteio. Voltou pra ele direitinho. Será que ele consegue chegar? Quase. Boa bola pro Pelé. Pelé por cima. Aí foi. Aí foi. Só assim pra quebrar o Alisson 98. Uma cavadinha linda do rei. Mano, que isso. Que gol, hein? Que classe, gente. Que classe do Pelé. Olha como... Ai, cortou. Depois a gente vê. Tem problema. Depois a gente vê. Tem espaço. Pode armar o contra-ataque. Boa jogada. Haaland. Ai, mano, merece muito, tinha que entrar. Boa bola. Van Persie, tem que fazer, hein. Boa, Van Persie tá jogando muito. 3-1. 3-1, um jogo complicado. Nosso time começou a deslanchar no segundo tempo. Vai, Haaland. Mano, o Alisson simplesmente não quer que o Haaland faça gol hoje. Vai, Haaland. Ah, agora foi muito mal cobrado. Que isso? Ele fez um gol desse assim? Um chute desse? Beleza. Pior que tem que cuidar pra não tomar, né? Porque senão ele empata a partida. Era forte esse passe, hein? Final de jogo, 3-2 pra gente. Pelé venceu o Alisson 98. Essa é a verdade, Pelé 99, né? Mas, cara, foi um jogo complicado, mas a gente teve chance de fazer mais gols, né? O Alisson realmente fechou o gol. O melhor da partida foi o Van Basten dele, né? Mas poderia ter dado pro Van Persie, nosso, que jogou muito, fez 2 gols. E também até o Pelé, que fez um gol, uma assistência, né? O Van Basten ganhou o prêmio, vai entender. E aqui o gol brabíssimo do Pelé. O Haaland toca, ele passou ali cortando direção ao gol. E agora, mano? Foi a cavadinha, tipo, perfeita. O Alisson tava pronto pra fazer a defesa. Mas ele não esperava que o Pelé ia fazer essa cavadinha. Com uma curva ainda, ó. Tirou lindamente o Alisson 98. É, rapaziada. Pelé 99. Roberto Carlos, Alisson 98. Um draft bem da hora. Espero que vocês tenham gostado. E aí, EFC tá chegando. Fiquem ligados. Tamo junto. E até mais.